Bom dia, pessoal que está em casa, iniciando a aula do sexto ano A aqui, a aula prática. Vamos iniciar, como todas as aulas, com alongamento para preparar esse corpo para atividade física. Depois do alongamento, vamos fazer um aquecimento. E aí nós vamos fazer uma atividade. Hoje nós vamos fazer uma atividade no circuito, que dá para se fazer em casa também. Começando aqui o circuito, eu fiz 4 estações. Essa é a primeira, onde o aluno tem que fazer um zigue-zague, né, de frente e costa, onde faz os movimentos de frente e costa. Na outra estação aqui, os meninos estão fazendo movimentos laterais. Dá para se fazer em casa, coloca um objeto, faça movimentos laterais, de um cone ao outro, de um objeto ao outro. Aqui também o movimento de zigue-zague, dá para pegar qualquer objeto em casa e fazer também. E aqui um movimento de salto, tá? Por enquanto saltando com um pé só, né? Então, para quem está em casa, nós estamos trabalhando com algumas habilidades motoras. Então, como eu estava falando, né, onde a gente trabalha as habilidades motoras. E os alunos trabalham com todas elas, né? O salto, movimento lateral, frente e costas, zigue-zague, tá? Façam em casa algum dos movimentos, se não conseguirem fazer o circuito inteiro com as estações. Podem adaptar e fazer outros ou fazer menos. Me mande para mim no WhatsApp ou no portal que eu devo postar mais tarde, tá? E um bom dia a todos, e depois eu passo o que foi estudado nas apostilas. Um abraço, até mais.